Hoje é um novo dia, de um novo tempo que começou. Nesses novos dias, mais alegria serão de todos, é só querer. Todos nossos sonhos serão verdade, o futuro já começou. A festa é sua, hoje a festa é nossa, é de quem quiser. Em breve, estaremos em 2021 e vamos fazer, nos próximos 4 anos, muito mais. Vamos arregaçar as mangas e trabalhar para aquele que mais precisa do serviço público. E a minha promessa é, nos próximos 4 anos, devolver a dignidade do povo de Santa Luzia do Norte e ouvir o sorriso nos olhos de cada um em chegar e dizer: eu sou cidadão santaluziense e tenho orgulho disso. E eu tenho orgulho de dizer: obrigado, Santa Luzia, e vou ser o prefeito de todo o povo santaluziense. Feliz 2021.